Em nome de Jesus, tu mulher espiritual, sede. Em nome de Jesus, está livre. Levante. Como se sente agora? Estou leve. Sente-se leve agora. Leve, sim. Poxa, mulher. Neixe. Onde está a irmã Inês? Vem. Este é teu marido. Entre vocês, o que está a acontecer no quarto? Não acontece nada? Não. Não acontece nada. Ele não é o homem lá em casa? É. Aquele homem, homem. Não acontece nada por causa desse demônio? Não, essa é ejaculação precoce. Como? A vez sonha outra mulher. Sonha a dormir com uma mulher. Sim, sim. Essa aí é mulher espiritual. Sim, sim. Mas hoje você vai ficar liberto completamente. Sim, sim, certo. E o vosso relacionamento será saudável. Obrigado, pai. E não terá mais perseguição de acidentes. Obrigado, pai. Abraça seu marido. Viverão em paz a partir de hoje. E não haverá problemas lá em casa. Obrigada. Sempre me promete emprego. Não conta com isso. Caminhão. Então, vamos chamar dentro de 2 semanas. Obrigado, pai. Abraça. Está resolvido.